É imposto pra tudo. Nunca vi se pagar. E aí, a troco de quê? É. Falta segurança. Falta saúde. É. Falta hospitais melhores. É. Falta boas estradas. É. Falta água. É. Falta luz. É. O que você tem a falar sobre Olha, isso? Olha, eu posso dizer uma coisa pra você. É. Eu vou dizer uma coisa pra você em primeira mão. Em primeira mão, você quer ouvir um desabafo total? Quero, pelo menos uma vez. Um desabafo de uma autoridade desabafo pública, uma séria. Mas fale, quer... Você quer ouvir? Quero, deputado. Eu quero que o povo se lasque todo. Mas é todo, se lasque todinho. O que importa é no final do mês o meu salário no meu bolsinho.